Tá gravando, tá gravando. Nossa, obsessão, que medo. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. Me viu, acho que ele me viu, me viu. Errou. Ele foi beitado agora pra caralho, tadinho, velho. Tá correndo, agora tá correndo pra caralho. Caralho, moleque. Me deitar. Fudeu. Fiquei pra onde ir. Massivo. Pô, mas também, cara, na Chase comigo, quanto tempo tava falando na Chase comigo, velho? Que puta que pariu, irmão. Ficou com um bom tempo. Cara, tá na direção certinha do cara, olha isso. Deve ter barbecue. Caralho, ninguém me tira do gancho, velho. Pelo amor de Deus, mano. Caralho, mano, ninguém me tira do gancho. Cara, eu não acredito que eu vou entrar nesse struggle, velho. Eu não acredito que eu vou entrar nesse struggle. Eu não consegui, velho. Tristeza, mano. Agora a filha da puta vem, cara. Cara, escolheu esse jogo, mano, na moral. Cara, não devia ser três engaixas, devia ser pelo menos umas quatro, mano, tá ligado? Mas aí podia, sei lá, aumentar o número do gerador, tá ligado? Porra, isso não dá, velho, tá ligado? Isso não dá. Fazer um totemzinho aqui, pagar umas pontinhas. Mano, se eu for engaixado de novo, eu morro, cara. Vai tomar no cu, irmão. Eu tô machucado, cara. Isso que eu falo, cara. Cura aqui, cura aqui, cura aqui, velho. Cura aqui primeiro, cura primeiro, cura primeiro, pelo amor de Deus. Porra. Tem lá ver aqui, ó. Cadê aquele lá? Quanto é que tem?
Vai lá, cura, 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 cura. Diferente de vocês, seus merda, eu tiro os caras do gancho, filha da puta. Ah, tirei cara do gancho, papo pra caralho. Pera, ah tá, achei que tinha visto um tato. Ah, os caras já coisando ali já no tato. Babacas, cara. Pô, deixa eu ver. Esse filho da puta com certeza tem Noed, cara. Eu tenho certeza disso. Deixa logo o cara pra eu salvar ele. Oh, caralho! Tá, beleza. Vou tirar o cara do gancho. Bora. Ele não vai estar aqui nem fudendo. Foda-se, vou tirar ele do gancho. Tô lagado, caralho, tô lagado, velho. Porra, meu Deus do céu. Vou beber água. Eu não vou abrir não, vou deixar 99. Agora eu vou abrir. Ah, cara, calma aí, né, mano? Cara, vou salvar o cara, mano. Esse cara ainda nem tinha sido enganchado. Ué, cara, como que você abandonou o cara, velho? Que babaca, mano. Calma. Mano, se eu puder, eu derrubo ele na pallet, tá ligado? Oh, tu errou, tu mentiu que tu errou. Bora. Tá, GG demais, mano. GG demais, velho. GG demais, mano. Caralho, GG demais. Puta que pariu, velho. Valeu.